Some days I can't get out of my bed. Some days I'm waking up on the wrong side of my head. I got all these eyes on me, staring at me through my screen. Most nights I just can't wait to lie down. So tired from my thoughts that keep on swirling around. Escola? Zero vontade. Tá acordando. Bom dia, bom dia, bom dia. Uau. É tão bonito aqui, né? Fica de manhã. Olha que lindo. Oiê, estamos indo para a escola e começando o vlog. Esperando a Cacá, que foi fechar a porta. Todo mundo pronto pra gente ir? Yes. De manhã aquela correria. Vai pra escola, todo mundo no horário certo. Mas deixa eu ver. Não é essa tampa, tu pegou a tampa errada? Claro que tem, minha filha. Quer ver que eu vou lá e acho? Tô chegando aqui na academia agora, acabei de deixar as gurias na escola. Aí respondi algumas mensagens aqui, tô chegando na academia com a minha garrafinha de plástico que eu falei pra vocês, não sei se eu falei aqui no YouTube, mas eu esqueci minha garrafinha da Stanley. O Max me deu uma Stanley Quickly maravilhosa, tipo a água dura gelada de um dia pro outro, gente, é incrível. É, só que eu esqueci no hotel fim de semana, mas eu liguei pra lá logo, porque eu percebi no caminho, assim, voltando pra casa eu percebi, eu liguei, tá guardada, guardaram, só que eu não consegui buscar, né, também, mas eu vou pra Gramado duas vezes por mês, então logo já tô lá de novo e trago, só que até lá eu vou ter que ir usando essa garrafinha.
agora eu tô indo pra Novo Hamburgo, que eu tenho uma reunião lá com a decoradora. Acabei de deixar também o meu exame, a minha amostra de urina pra fazer o exame. E aí eu tô indo lá na reunião agora. Chegamos em casa. Quem tá cansado da escola? Chegamos, gurias. Busquei as meninas na escola. Já chegamos, olhei os cadernos delas, conferi as coisas. E agora eu vou lavar a louça do café da manhã. Que eu não lavei a louça, a gente saiu correndo. Então tem coisa que a gente comeu, ovos, tem louça pra lavar. Eu vou lavar a louça e ficou do café da manhã. E eu também não vou ter tempo de cozinhar almoço hoje, porque eu tenho consulta a 1h da tarde com a minha UBI. E eu tenho agora que fazer o meu... editar o vídeo que eu vou postar hoje no canal. Então eu tenho... agora é 11h40. Eu tenho mais ou menos uns 40 minutos pra editar o vídeo, almoçar, tomar banho e me arrumar pra minha consulta. Na verdade é a 1h20. Só como é em Novo Hamburgo, é outra cidade, né? Eu tenho que sair de casa a 1h. Então é isso. Vou lavar a louça aqui rapidinho. Cozinha toda limpinha já, já lavei a loucinha. E meu almoço não chegou ainda, pelo menos deu tempo de lavar toda a louça. Acho que eu vou subir, vou tomar um banho antes do almoço chegar. Olha que delícia, minha marmita hoje. Frango, arroz e... frango, feijão, massa e purê de batata. Claro que tem muita comida, e vem salada. Mas salada eles sempre colocam cebola, eu não gosto de cebola assim na salada, sabe? Isso aqui dá pra umas 2, 3 servidas, né? Vou separar um pouquinho pra comer. Quando eu não consigo cozinhar, eu geralmente peço essa marmita, que é uma delícia. É R$19 e vem, tipo, muita comida. Às vezes eu como eu, a Carol e a Manu, nós três, essa comida. Uma marmita dá pra nós três, sabe? Olha o feijão fresquinho. Ai, que delícia. E aí, tipo, às vezes eu quero comer coisas diferentes. Ou eu faço massa, ou eu faço arroz aqui. Eu posso comer as três coisas. Arroz, massa e a batata ainda. Na mesma marmita. Ó, um pouco de massa, um pouco de purê. Ah, esse purê tá uma delícia. Ah, ficou uma bagunça meu prato. Ficou uma bagunça. Mas é isso, esqueci de pegar o talher. Que delícia. Tchau pra mamãe. Nossa, eu tô com feijão no queixo, que nojo. Vou ficar aqui na casa da dona Gina. A porta não fechou, amor. Chegamos em casa ao lanche da tarde. Melancia. As gurias estão assistindo o filme. Brincaram bastante lá na Dona Dina, estão cansadas.